Astrologia e Espiritualidade com Tiago Namastê, mais uma fabulosa série de autoconhecimento a seu dispor, com leveza e profundidade. Namastê. Boa noite a todos e a todas. Hoje é nosso primeiro evento Astrologia e Espiritualidade. E hoje a gente vai estar falando sobre nosso amigo Surya, normalmente traduzido para o português como Sol, certo? E a ideia é fazer uma forma de divulgação do Jyotish, que é normalmente traduzido como Astrologia Védica, de uma forma bate-papo, sem ser muito cabeção. Esse é o intuito da história, e mostrar de que maneira o Jyotish, ele é uma forma da gente aprender um pouco sobre o nosso karma e não é necessariamente ficar preso a ele. Como vocês puderam vivenciar um pouco na meditação que a gente fez antes, Jyotish, dentro do que a gente está falando aqui, significa a tua capacidade de ter clareza, ter luz, ter uma percepção adequada, ok? Sobre o quê? Sobre o karma. Por isso que muitas vezes eu tenho uma certa reticência a chamar isso de astrologia. Não que o Jyotish não olhe para determinados astros, mas o Jyotish não precisa necessariamente de olhar para a configuração, onde é que está o Surya, etc. e tal, para falar algo sobre aquilo. Porque a ideia é que o Jyotish é um estudo sobre o karma, e uma das principais ferramentas que usa é o tal mapa astral. Okay? Aí tem várias discussões sobre se o teu sol está onde, o teu sol está longe, etc. e tal. A primeira coisa que a gente, no geral, sabe na nossa cultura grega é que assim, ah, qual é teu signo? O que que você responde? Onde está o sol? Ok? Só que esse conceito de signo, ele é um conceito que a gente escolheu o sol justamente porque tem essa, ué, mas meu sol não tá não sei onde, vamos lá, vamos ensaiar. Ué, mas o meu sol não tá não sei onde, todos juntos agora. Ué, mas o meu Mas meu sol sol não não tá tá não não sei sei onde, onde. então. É, mas é assim que acontece. Primeira coisa que a pessoa quando vê o Jyotish, no geral, isso não é uma regra absoluta, vai acontecer é, dentre outras formas de enxergar, é teu sol tá 23 graus para trás. 24 graus para trás, 22 graus para trás, e isso fazer com que, em vez de você ser leão, você seja câncer, em vez de você ser capricórnio, você seja sagitário, e assim, ó, sucessivamente, ok? Então, qual é o conceito de signo dentro do que a gente chama de astrologia no Ocidente? Dia 21 de dezembro, como é que é o nome disso? Solstício de Leão. Capricórnio, ok? Porque no hemisfério norte é solstício de inverno. Certo? Sim. E dia 21 de junho é solstício de? Isso, ótimo. Muito obrigada. Aqui no hemisfério norte é o início do período onde o sol para de ir para o norte e começa a ir para o sul. Por isso que se chama sol parado, solstício. Ok? E ele começa a descer para o sul. Quando ele chega no Trópico de Capricórnio, ele vai para o sol e para o movimento para o sul e começa o movimento para o norte, e ele fica sempre entre ali e ali, ok? Então foi se associado num determinado momento, não vou entrar aqui na discussão do porquê, etc. e tal, mas foi determinado que esse ponto onde ele para, indo para o norte, é Câncer, o início de Câncer. E quando ele para para o sul, é o início de Capricórnio. Vocês sabiam disso? Não, agora sabem. Porém, para a gente isso não é assim. No de outros. No geral, cada signo solar é um conjunto de karma estocado. Ok? Então, o que a gente chama de Rashi significa aquilo aonde você tem uma gaveta de determinados tipos de karma. Certo? Então, essa gaveta a gente vai chamar isso de Rashi. Isso representa que todos os karmas que têm a ver com o treco chamado Mesha, que vai ser traduzido como Ares, ficam naquela gaveta. Certo? E essa gaveta, ela é definida de uma maneira que, não vou entrar na matemática da coisa. Hoje em dia, quando você acha que você está entrando em Capricórnio, leva algo em torno de uns 23 dias para você entrar nessa gaveta de um ponto de vista sideral. Aí tem uma discussão imensa disso, não dá para fazer 20 teses de doutorado sobre isso, mas o ponto é, vamos assumir
por enquanto, que se você, no geral, for fazer alguma consulta de idiotas, isso vai ser usado, o nome disso, o código é Ayanamsha, só para vocês saberem, que é essa distância entre o que é chamado signo grego, que é chamado de tropical, porque é essa relação do trópico de Capricórnio, trópico de Câncer, e o signo chamado signo sideral, que é de uma das infinitas formas calculadas com essa diferença de uns 23, 24 dias, que ao longo do tempo vai a cada 72 anos aumentando um grau, fazendo com que as coisas... Quem conhece aquela música? Aquarius! Vocês sabem o que significa que nós estamos entrando na era de aquário? Não? É que nós estamos saindo da era de peixes. Certo? O que significa essa era de peixes? É a distância entre a versão... tropical, que é o que a gente segue no ocidente, e a versão sideral. Então a gente já está a 23 graus que a gente andou do signo de peixe, anda para trás, e faltam uns 7 graus para a gente entrar em aquários. 7 vezes 72, quase nada, daqui a pouco a gente chega lá. Mas o ponto é, o nosso signo é o signo, muitas vezes no de outros, mas... Eu não era não sei o que, não sei o que lá, então por que, que você está me dizendo que eu não sou Capricórnio, sou Sagitário? Por que, que você está me dizendo que eu não sou Libra, sou Virgem? Porém, se o teu Sol na versão grega está 28 graus de Virgem, ele vai parar 5 de Virgem. Então não muda para todo mundo, mas muda para quase todo mundo. Ok? Todo mundo vivo até aqui? Agora vamos ensaiar uma frase importante. Sol grego é 80%, 70% parecido com Súria, do Diotis. De novo. Sol grego é uns 70%, estou chutando aqui, é só para vocês terem uma ideia, parecido com Súria no Diotis. Ok? E o que, que ele é parecido, o que, que ele não é parecido? Ele é parecido no campo semântico dele. Ok? Então, para o Diotis, Súria, eu vou falar essa palavra várias vezes para vocês se acostumarem com ela. Súria é aquele que rege determinados karmas. Ok? Esses karmas estão dentro de uma gavetinha que é o campo semântico dele. A gente já vai entrar nessa gavetinha. Vai ter um pouco a ver com essa meditação muito louca que a gente estava fazendo. Aí foi para Hague, aí não sei o quê. Aí, ok? Porque isso tudo que a gente fez na meditação está dentro do campo semântico do Surya. Tá? E esse campo semântico ele não é exatamente igual ao Sol na astrologia grega. Tem muitas semelhanças. E tem outras dissemelhanças, ok? Então, na astrologia grega, o Sol vai representar a sua personalidade, sua verdadeira personalidade, ok? Mas não foi a tua alma, ok? Personalidade. O Súria no Diotis não representa exatamente a tua personalidade, ele representa a tua alma. Porém, no mundo grego, o conceito de alma foi se perdendo ao longo do tempo. E aí o Súria passou a representar o que era mais essencial que tinha ali, que acabou sendo a personalidade. Mas o Súria representa a essência. E num contexto onde existe alma, a alma é a essência. Num contexto onde não existe alma, o que você vai botar no lugar da alma? Acabou sendo a personalidade. Não estou dizendo que uma é certa e outra é errada. Estou dizendo que elas analisam coisas diferentes. Ok? Então, o Diotis, ele parte de um lugar onde existe um treco chamado alma que reencarna. Ok? Na astrologia grega, o teu objetivo não é analisar seus padrões kármicos ao longo de vidas. O Diotis. O objetivo não é analisar esta vida em si. É o processo kármico que se manifesta nessa vida. Ok? Então são abordagens muito distintas. E não existe necessariamente uma melhor que a outra e nenhuma mais certa do que a outra. Eu costumo dizer que para falar desta vida aqui, como você, como uma pessoa que não reencarna, a astrologia grega consegue produzir resultados bem interessantes. Não estou falando no sentido de fazer previsão que vai dar certo. Estou falando no sentido de descrever algum tipo de comportamento. Ok? Porém, a astrologia grega não está interessada e não está instrumentalizada para falar de outras vidas. Não vai muito a fundo. Não é que não vai muito a fundo.
não faz parte do escopo de análise daquilo. Ok? Então, se você é uma pessoa que não sabe o que é petróleo, você chega no Oriente Médio e fala, ah, isso daqui tem um monte de areia. Se você é uma pessoa que conhece o petróleo, não estou dizendo que é um melhor que o outro, eu só estou dando essa noção de escopo. Você passa ali e fala, nossa, é um monte de petróleo aqui dentro. Você muda a realidade completamente dependendo do como você está olhando aquilo. Ok? Mas o fato é que o Diotti depende em um grande grau do arcabouço teórico de que as almas reencarnam. Você pode concordar com isso ou não. Isso pode fazer sentido para você ou não, mas para o Diotti, isso é fundamental. Ok? E é nesse sentido que a gente vai começar agora a olhar para Surya como um significador de várias coisas dentro daquela caixinha. Vocês vão ver que a lista é muito louca. Mas a ideia é vocês entenderem como no Jyotsi, por exemplo, você pergunta assim, isso poderia ser, quem é que vai ser o próximo presidente do país? Ok? Para você ver isso no mapa, você vai olhar para o Surya. Você não vai olhar para Chandra, que é a lua, etc. e tal. Ok? Agora, se você pergunta assim, eu devo morar, como é que deve ser o meu caminho espiritual? Eu devo ir para essa linha espiritual ou outra? Quem é que vai, para onde a gente vai olhar isso no mapa? A gente vai olhar isso para Surya. Então, não é que o Surya, ele é tudo isso que eu vou falar ao mesmo tempo, sempre no mapa. Ok? Então, por exemplo, a gente nesse momento está aqui em Tamambuca. Certo? Suponha que a praia, só como exemplo, seja Surya. Ok? Então, uma pessoa chega naquela praia, pode sentar e ficar olhando o mar. Outra pessoa pode chegar e jogar frescobol. Outra pessoa pode chegar e ficar pegando sol. Outra pessoa pode chegar e surfar. Outra pessoa pode chegar e tomar cerveja. Outra pessoa pode chegar e meditar. Outra pessoa... Quantidade de coisa que pode acontecer naquele lugar. É uma miríade de coisas. Dificilmente uma pessoa vai esquiar na neve. Confere? Então, esquiar na neve dificilmente vai caber dentro daquela caixinha. Mas dentro daquela caixinha, a quantidade de coisas que cabem como possibilidades é infinita. Infinita dentro da caixinha que é finita. Pode parecer um pouco esquisito esse jogo de palavras, mas assim, quantidade de coisas que acontece numa praia, ok? Só que o grande, digamos assim, problema para a nossa cabeça é entender que eles podem estar acontecendo todas elas ao mesmo tempo. Ok? Esse exemplo da praia é bom para ilustrar isso. Sem exatamente ser só uma delas. E se alguma daquelas coisas que pode acontecer não estiver acontecendo naquele instante, isso também não quer dizer que aquilo não acontece dentro da praia. Ficou bastante carfuso? Sim. Claro. Ok. Mas é por isso que quando a gente está olhando um mapa a partir de Surya, eu vou ter, suponha, 50 coisas dentro daquela caixinha semântica. Ok? Significa que todas elas precisam estar ativas nesse instante? Não. Mas se você quiser analisar uma dessas coisas, você vai ter que olhar para o Surya e outras coisas. Tá? Aí eu só vou dar um detalhe para vocês entenderem como mais ou menos o bagulho funciona. Para vocês entenderem que isso tem um segundo grau de complexidade. Ok? Então, pegamos o primeiro exemplo, que é a praia. Tá? Mas a praia, 6 da manhã... com as infinitas atividades que podem acontecer às 6 da manhã. É a mesma coisa que a praia ao meio-dia. Com as infinitas coisas que podem acontecer ao meio-dia. 6 da noite, meia-noite, só para facilitar. Ok? Não. Claramente não. Ok? Então não é só o Surya que a gente está olhando. A gente está olhando outros fatores e um desses fatores é relacionado ao fator tempo. Ok? Que fazem com que determinadas funções possam aparecer ou não. Que é... Eu estou fazendo uma analogia aqui, não é exatamente uma metáfora, mas é para vocês entenderem que determinadas funções de Surya acontecem às 6 da manhã, mas meio-dia não. Então, analogamente, determinadas funções de Surya acontecem quando ele está na casa 1, na casa 2, na casa 3, na casa 4, até a casa 12. Determinadas funções de Surya acontecem quando ele está no signo 1, signo 2, signo 3, etc. Ok? Então, é como se você pegasse o dicionário de palavra em português e você falasse, olha, todas essas palavras podem acontecer em português.
Mas você vai falar, ué, mas tem palavras que são contraditórias. Tem no mesmo dicionário alegria e tristeza. Como é que pode no mesmo dicionário ter alegria e tristeza? Pode, não pode? Então, da mesma forma, quando a gente for começar a ver aqui as palavras, eu peço a vocês que falem, ok, está contraditório, mas está valendo. Porque uma coisa que pode acontecer, sei lá, dá para você fazer um luau meio-dia na praia? Difícil. Mas dá para você fazer um luau meio-dia ou meia-noite na praia? Dá. Então, no mesmo lugar, você pode ter luau e você pode ter sol a pino. Como é que essas duas coisas podem existir? Elas podem. Mas elas existem em condições diferentes. Ainda que dentro do mesmo campo semântico. Dentro da mesma praia. Estamos juntos até aqui? Estamos prontos para a lista? Então, apertem os cintos. Vamos nessa. Jyotishkon Namastê. Autoconhecimento, transcendência, divino no comando e ação. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê! Shanti, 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 hari.